Continuando com os trabalhos na Brasília, hoje eu tenho aqui a pedaleira. Desde quando eu fiz o primeiro serviço nessa Brasília, que foi o motor, tem esse pedal e sempre é uma complicaçãozinha, porque ele vai gastando e começa a gastar irregular. E isso é meio que um mal de todos os Fuscas. Brasília, Kombi também dá esse tipo de problema. Mas o interessante aqui é que o dono dela pediu para tirar esse modelo. Por exemplo, o dono do Fusca 1968, ele quis continuar com esse modelo. Mas o dono da Brasília quer que coloque esse modelo aqui, que é o pedal roller. Aqui a gente precisa tirar esse pedal e esse pino a gente precisa bater ele para fora para que a gente consiga tirar isso aqui, para daí então colocar o pedal roller. Existe várias peças no Fusca e tem peças que você lembra de fazer manutenção. Por exemplo, fluido de freio é esquecido pela maioria dos fusqueiros, só lembram quando não tem freio ou quando tem alguma roda presa ou alguma coisa do tipo. Lembram do óleo do motor, esquecem de fazer a troca do óleo do câmbio, que deveria ser feito preventivamente, pelo menos uma vez por ano. Mas tem pessoas que acabam esquecendo lá e isso não é bom. E eu digo preventivamente no caso de um óleo do câmbio, por quê? Para que você consiga dar mais longevidade ao seu câmbio trocando as coisas antes. Apesar de que na própria embalagem vem dizendo que o óleo é lifetime. Mas eu não acredito nisso. Então, muitas coisas vão se acontecendo e nem sempre a gente lembra disso tudo. Então a gente lembra de algumas coisas quando quebra. Por isso que existe a manutenção preventiva, mas a preventiva ela se dá, por exemplo, numa situação igual aqui. O trabalho ele era para tirar isso aqui e colocar isso aqui. O trabalho contratado foi para fazer isso. Porém, quando a gente tira a pedaleira lá do carro, a gente vê isso aqui, ó. Já está quase quebrando. E aí, quando isso aqui quebra, você fica sem embreagem. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai trocar ele por um novo. O eixo, ele vem com essa parte aqui maior. E aqui já desgastou bastante. E você acreditando ou não, isso aqui acaba quebrando. Então, preventivamente, a gente já vai fazer muitas coisas que às vezes acaba quebrando no carro do pessoal. Normalmente, em sua grande maioria, é aquele descuido básico, onde você não faz o que precisa e aí começa a quebrar. E às vezes acontecem situações, por exemplo, assim. Você tem um vazamento na roda traseira direita, você só vai e resolve ela. Aí pouco tempo depois começa na roda traseira esquerda ou na dianteira. E assim vai e aí até acontecer de dar algum problema no cilindro mestre. Diante disso, e o porquê que acontece isso? Porque o plano de manutenção ele não é feito corretamente.
Então a parte de freio, quando você tem algum problema na parte de freio, você tem que trocar ele todo. Abre as rodas, analisa tudo, o que está ruim troca, se tiver alguma coisa boa continua e resolve o problema. Muitas pessoas não concordam com essa forma de pensar, mas aí acontece o seguinte, a pedaleira está fora, vamos trocar isso aqui. Amanhã ou depois, quebra isso daqui, o carro fica sem embreagem. Por uma coisa que você já deveria ter feito agora. Aí você fica sem o carro na rua, e aí começa toda aquela ladainha que vocês já sabem bem como é que acontece. Então, muitas vezes eu vejo isso muito na internet, pessoas culpando o carro, ai, porque eu quero viajar, meu carro não tá bom, ai, que não sei o quê. Por quê? Tem uma série de coisas a serem feitas que não são feitas. Então, quando você está num plano de manutenção, você tem que olhar isso aqui. E também acontece do mecânico tirar, fazer e não observar. É muito comum. E aí depois você acaba tendo problema. Como eu gosto de observar e analisar as coisas antes de tomar alguma decisão precipitada, então o que eu fiz aqui? Eu já vi que tinha um problema, acionei o proprietário, mandei foto, expliquei para ele e ele disse: pode mandar a peça nova que vamos montar. Então aqui está a peça já na mão e ela tem que entrar aqui. Porém, acontece muito, e isso é muito normal, você avisar o cliente e ele dizer, ah, não, deixa assim mesmo, aí espera quebrar. Aí já é um problema do proprietário. Então, neste caso aqui, era só resolver isso aqui, agora a gente vai ter que desmontar tudo para chegar na solução. E é o que eu vou fazer agora, aqui é só um pino, é só bater ele que ele sai, e aqui também é um pino e é só bater que ele sai. Então, assim, isso aqui se chama manutenção preventiva. Você vê, prevê que vai quebrar e troca. A corretiva é quando isso aqui quebrou. Aí você tem que ir lá e resolver. Então, muitos dos problemas dos Fuscas é mais ou menos assim. E pior fica quando você compra o carro que ele vem de outro proprietário, e aí outras pessoas já andaram, e aí quando chega na sua mão tem mil e uma coisa para fazer, e aí é onde que começa o problema. Então agora eu vou separar essas peças aqui. Aqui é só bater os pinos, não tem nenhum tipo de segredo, é só bater e pode bater com a marreta mesmo, não tem problema. É um pino comum, é só você bater ele que ele sai e é batido mesmo. Mas se você for Nutelinha, você pode colocar na prensa. Vai dar o mesmo resultado, só vai ser um pouco mais trabalhoso. Aqui, normalmente é só puxar. Só que provavelmente tem um monte de ferrugem e ele não vai sair. Mas comumente você puxa aqui e ele sai. Eu não vou nem perder meu tempo que não vai sair. Uma coisa que é bem normal, você tem a peça assim. Esse aqui é o pino original da pedaleira e ele não entra. Por isso que quando eu vou comprar isso daqui, eu compro do Brutal, da empresa Brutal Company, porque ele faz as coisas na medida. Aqui o projeto é bem parecido, porém não entra. Aí eu vou ter que fazer um retrabalho aqui para poder colocar o pino que é original. Então uma coisa que é simples já não é tão simples. Depois que eu fiz o retrabalho aqui, o roller já entrou. Pela experiência e coisas da vida, eu já desbastei um pouquinho aqui, nessa parte aqui, e também aqui. E o porquê disso? Porque muitas vezes o pedal
ele fica com pouco curso, e aí você não consegue fazer o acionamento 100% dos carburadores, e o que é bem normal da gente ver é as pessoas comentar que determinado tipo de acionamento não abre 100% os carburador e aquela coisa toda. Só que muitas das vezes o problema está aqui. A limitação do pedal não deixa abrir 100% e limita aqui. Pior fica quando a pessoa nunca percebeu isso, mas um dia ela troca o acionamento, ela faz qualquer situação e aí ela descobre que não está acionando 100%. E o mais legal e o mais divertido é que ela vai culpar o acionamento do carburador e não o pedal que não tem o curso devido. Então aqui ele tem agora, vamos dizer assim, uma área de curso um pouquinho maior do que o original. Eu consigo deixar ele aqui, mas aí depois se eu quiser deixar ele assim, aí na hora de regular eu vejo. Mas ele tem curso tanto para trás como para frente. Se eu precisar, eu desgasto um pouquinho mais aqui, mas eu acho que não é necessário. E isto varia de pedal roller para pedal roller. Neste caso aqui eu já tive problemas já para colocar o pino. Em um outro, você pode ter outro tipo de problema. Como eu já monto isso daqui há algum tempo, eu já tenho essa noção que às vezes você precisa dar uma desbastadinha para ele poder trabalhar um pouquinho mais do que o normal, para você ter um pouco mais de possibilidades de regulagem. Esse pino, eles são na mesma medida, então foi só empurrar ele para o lugar e ele foi sem problemas. Eu não tenho folgas expressivas aqui no pedal do freio. Essa folga aqui é normal. E agora eu já coloquei o pino. Tem pino que ele vai mais para baixo e tem pino que ele não vai tanto. Esse aqui, por exemplo, ele já é um pouquinho maior, então ele não vai descer 100%, mas ele atravessou aqui embaixo. É isso que vai travar. E agora eu já tenho aqui a pedaleira feita e com a haste da embreagem trocada. Agora tem muito mais material aqui e provavelmente agora é só montar. E isso aí vai rodar mais um bom tempo, porque só que eu conheço essa Brasília já deve ter algo em torno de uns 3 anos, que ela veio quando a gente fez o motor. Obviamente que ela já voltou para fazer outras coisas e agora voltou para fazer serviços de câmbio, e aí a gente já está fazendo mais alguns serviços, porque é assim, é acumulativo. E agora a gente vai resolver isso aqui. Agora é só montar no carro, não tem segredo, o procedimento é o mesmo. Se eu quisesse soltar isso aqui, eu teria que tirar esse anel que tem aqui, mas não é o caso. Então aqui já está pronto. Isso aqui é comum tanto para Fusca como Brasília. Na Kombi muda um pouco, mas também não é nada tão exagerado. Essa aqui foi uma manutenção preventiva. Então a gente tirou a pedaleira para poder fazer isso aí. Aqui já está pronto. Não tem segredo. Agora sai isso aqui. E isso aqui também. E fica assim. Eu passei a gostar muito do pedal roller por N motivos. Não fica enroscando. É mais de boa do que você ter um sistema que não funciona direito. E às vezes fica até um pouco pesado para você poder trabalhar. E o roller já não. Esse roller maiorzinho aqui, ele é mais confortável do que um pequenininho. Que eu já vi uns menorzinhos e é horrível. Mas nesse caso aqui, ele fica bem legal. E a parte melhor é que vários tipos de sapato você consegue dirigir ele tranquilamente. Porque tem sapatos que às vezes não combina direito. Mas esse aqui fica bem legal. Isso aqui foi uma manutençãozinha básica. Eu espero que te ajude de alguma forma, que não é uma coisa que
tem aí suas complicações, a não ser no caso de um pino que não entre, ou uma situação aqui que trave, mas aí é só você empurrar ele aqui por dentro, que ele vai sair. Então são coisas que você tem que fazer acontecer na maior parte das vezes. Mas essa parte aqui foi só empurrar o pino e ele encaixou perfeitamente. Então não tem muito segredo. Espero que esse vídeo te ajude de alguma forma e até um próximo vídeo.